Todavía. Nada de prisioneiros. Atirem pra matar. Tô contigo. Estão atirando em mim! Aqui! Drone aqui. De radar pessoal pronto. Faixa confirmada. Recarregando. A gente tá na liderança. Certo, encarregado. Mande o recon. Copiado. Falcão 3-0 a caminho para a cobertura de radar pessoal. Tô contigo. Vante aliado em frente. Inimigo perto do centro. Aqui é Falcão 3-0. Recarregando. Baixa confirmada. Recarregando. Radar pessoal pronto. Vai estar confirmado. Recarregando. Cadê esse recon? Pode enviar. Copiado. Falcão 3-0 a caminho para a cobertura de radar pessoal. Cruzador preparado. Baixa confirmada. Esse é o alvo. Acertem ele agora. Aqui é o alvo. Cruzador na entrada. Aqui é o alvo. Perfeito. O alvo. Derrubado. Baixa confirmada. Baixa confirmada. Arma de sentinela pronta. Baixa confirmada. Inimigo perto da ponte de pedra. Drone PM nos ares. Baixa confirmada. Drone de radar pessoal pronto. Baixa confirmada. Copiado. Falcão 3-0 a caminho para a cobertura de radar pessoal. Baixa confirmada. Arma de sentinela destruída. Baixa confirmada.
Aqui é Falcão 3-0. Radar pessoal danificado. Voltando pra base. Baixa confirmada. Baixa confirmada. Drone de radar inimigo pessoal perto pronto. Do cemitério. Copiado. Falcão 3-0 a caminho para a cobertura de radar pessoal. Baixa confirmada. Baixa confirmada. Inimigo perto. Cruzador preparado. Baixa confirmada. Aqui é Falcão 3-0. Radar pessoal danificado. Voltando pra base. Baixa confirmada. Arma de sentinela pronta. Baixa confirmada. Baixa confirmada. Aqui é o cruzador da casa. Baixa confirmada. A gente está esmagando ele. Arma de sentinela destruída. Vamos indo. Inimigo perto do centro.
Avante inimigo ativo. Baixa confirmada. Missão cumprida. Vamos voltar para a base. Oh.